Oi pessoal, tudo bom? Aqui é a Cláudia do canal Perfume Nosso de Cada Dia. Nesse vídeo eu vim mostrar para vocês os acabados do mês de junho. Tem aqui uma juntada de perfume, produtos, cremes, coisas aleatórias. E eu vim mostrar para vocês. Eu vou começar então com o sabonete. Acabei com mais essa caixa aqui do sabonete Avon Encanto, aquela linha. Que é o Livre a Flor da Pele, Pera e Magnólia. Aí, bem fresquinho, viu, gente? Bem gostoso. É, gostei. Não deixa assim a pele tão macia quanto. Ele não é tão cremoso quanto os da Natura, mas ele é pro dia a dia, assim, bem gostoso, viu? Bem gostosinho de usar, assim. Tá aqui. Ah, perfume. Acabei com esse aqui, Isabella Fiorentino, da Jequiti. Que é aquele frasquinho, gente, eu acho que é de 25, não sei se 25 ou 30, mas é nessa faixa aí. Tá aqui, aí olha, acabou, bem cheirosinho, bem elegante, né? Bom, bom esse perfume aqui. Pena que na minha pele não fixa nada, mas ele tem uma fragrância bem gostosa. Um tratamento para pele, que acabou, é uma amostra, né, que eu recebi. É uma amostra de 4 ml, ó, dessa vitamina C Renew Avon. Aí, veio assim, tem outra lá, então por enquanto eu não vou comprar porque eu não vou usar as amostras, mas eu gostei e quando acabar eu vou comprar sim o grande. Eu achei que vale bastante a pena, viu? Tem que deixar a pele bem limpinha e você passa ele assim e a gente sente diferença. Sente sim. Ah, vamos continuar em Avon, então tem bastante coisa Avon aqui. Acabou. De novo, né? Mas já tem uma reposição, que é esse protetor labial, que esse daqui não dispenso de maneira nenhuma, tem que ter sempre em casa. A gente tem de, assim, um em cada lugar, porque esse aqui realmente todo mundo tem, um na bolsa, outro leva no trabalho. Tem que sempre, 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 sempre. Muito bom. Hidrata mesmo a boca, viu? Os lábios ficam bem macios e bem protegidos. Ah, acabou o meu Renew Clean Gel de Limpeza Facial. Aí, esse, né, é tamanho para viagem, que eu gosto bastante, acho mais prático. E já tem outro lá, já tem outro. Isso aqui não, também não falta no meu banheiro, não. Ah, outro Renew da Avon, nossa, gente, é o Ultimate Dia. É, nutrição. Multiação, creme facial, antirrugas, fator de proteção 25, UVA e UVB. Aí, esse aqui quebrou a tampa, ó. Então, vou abrir aqui com jeitinho. Aí, quebrou a tampa. Ó, acabou, né? E agora eu tenho o Noite. Vou comprar outro? Vou comprar outro sim, viu? Eu gosto dessa linha aqui, eu gosto. Não me dá alergia, porque tem produtos que me dão alergia na pele, né? E esse daqui não me dá, então eu gosto. Passou a Avon. Ah, tem uma amostrinha de perfume aqui, um decantezinho. Eu mostrei até para vocês esses dias, o Narciso Rodrigues, é o Narciso Poudre Eau de Parfum. Acabou. Eu mostrei aquele dia que tava no finzinho, ó. Aí acabei de usar. Tô até com ele hoje. Ai, gente, é tão gostosinho. Pena que não fixa nada na minha pele, porque ele é muito gostoso. Para quem gosta de talquinho, ele é bom, viu? Só que ele fica assim, sabe? Aquela coisa que só te envolve, que não tem assim projeção, não tem fixação, na minha pele não tem, gente. Ai, eu queria tanto que ele exalasse um pouquinho mais, pelo menos umas 2 horinhas que ele fixasse. Nem isso. Fica aquele hidratante bem rente, bem suave assim. Pelo preço, não vale a pena. Para mim, eu acho que não vale. É, temos aqui também. Creme para mão, né? Porque com esse negócio de Covid, eu já sou meio preocupada com mão mesmo, né? E aí, com essa história de Covid, então toda hora passando álcool gel, passo álcool gel, passo um creme para mão também, né? Tem que esperar o álcool gel agir primeiro, tá, gente? Uns 20 segundos, se eu não me engano, 30 segundos. Aí depois você passa o hidratante, tá? Então, esse aqui é o meu creme humectante com coenzima Q10 de queratina, né? Ele é esse E mais N Essence Nature de melancia. Já acabou um outro que eu tinha, que era um laranja. E eu tinha esse aqui também,
Acabei com ele. Como eu disse naquele vídeo do laranja, eu não compro novamente esse daqui, viu? Não acho que dá uma diferença grande, não. Não compraria, tá? O cheirinho dele é bem suave, não tem esse cheiro de melancia que ele tem gente que não gosta, que parece que fica meio enjoadinho. Não, é bem suave. É um hidratante assim, sabe? Não faz efeito. Pra mim não fez diferença. Não fez diferença, não, tá? Então esse eu não compro mais. E um batom, gente, que acabou, é o seguinte. Ele acabou, ele tá aqui, né, ó. É o que eu tô usando agora, inclusive. Ele se chama Cobre Rosado e é da Abelha Rainha. É o único produto da Abelha Rainha que eu tenho. Minha mãe que me deu. Tá aqui, ó. Colors Abelha Rainha, tá vendo? Ele tá aqui. Eu sei que a gente consegue usar passando o pincel, mas como foi minha mãe que deu, faz bastante tempinho já, eu não vou usar mais não, eu vou deixar guardado. Vocês têm disso, gente? Ah, lembranças, né? E eu acho ele tem uma cor tão bonita. Deixa eu ver se eu chego mais pertinho. Ó. Tá vendo? Ai, eu acho que ele tem uma cor tão bonita. Ui! Gente, a pessoa põe uma videocassetada no canal. Ah, ia ser bom também. Erguei o astral, vamos lá. Então, ele é da Abelha Rainha Cosméticos, Shine Colors, batom. E a cor é cobre rosado. E eu acho que ele tem uma cor tão elegante, ele vai com tudo. Vai de dia, vai à noite, dependendo do lugar que você vai. Ele hidrata os lábios. Muito bom. A única coisa da Abelha Rainha que eu tenho. Eu preciso conhecer mais coisas dessa marca. Tem até uma escrita aí que ela é revendedora da Abelha Rainha, gente. Mas aqui na região eu não vejo ninguém, então eu não conheço. Muito bom, viu? Nossa, esse batom pra mim, ele fixa, ele não transfere, ele fica muito tempo, você pode comer, ele fica na boca. Muito bom, viu? Muito bom, qualidade, gostei. Gostei bastante. Bom, gente, são esses os meus acabadinhos do mês. Deixa aí seu comentário. Eu gosto de ver os acabados das pessoas, mas parece que eu não acabo tanto como os outros. Não acabo tanto. Então, quando eu junto assim, eu gosto de me mostrar, tá bom? Um abração para todo mundo. Se inscreve no canal. Gente, não esquece que nós vamos fazer um sorteio de pelo menos um perfume no quando a gente atingir 8 mil inscritos. Então, vamos lá, rumo aos 8 mil. Se inscreve, tem que estar inscrito, né, gente? E então, um abração para todo mundo e até o próximo vídeo do canal Perfume Nosso de Cada Dia.